comemorando o Dia Internacional do Café, tá? O cliente, ele deixou pago pra ti um expressinho. Tá. Aí, se tu quiser seguir a corrente do Café com Amor, tu deixa um cafezinho pago pro próximo cliente que vir. Legal a ideia. Adorei de receber o café e não vou quebrar a corrente. Vou deixar um café pago aí pra que um outro cliente seja também surpreendido. Tu se sente bem, tu agradece e eu fiquei surpresa. Pessoas que vêm aqui também, então acho que ajuda a fortalecer essa ideia de comunidade mesmo, né? Entre os clientes, entre o pessoal que circula dentro do estabelecimento. Bem interessante a proposta, muito legal a divisão de receptividade com as outras pessoas, né? É um sinônimo de amizade, né? Amizade, carinho. Então, eu acho que tudo como café é mais prazeroso. Esse fato da gente conseguir trabalhar com as pessoas e dar a notícia pega a pessoa de surpresa, né? E esse envolvimento da pessoa saber que o próximo que vai contribuir para essa rede, né? Isso é fantástico. Acho que todas as pessoas que chegaram aqui hoje participaram de legal, sabe? As pessoas mostravam um pouco de surpresa, né? Se é algo inusitado, eu acho que sempre que a gente coloca uma iniciativa, é natural a gente esperar assim, não que ela ficasse sem jeito de pagar o café, mas até entender a brincadeira levava um tempinho, sabe? A gente tem um murão, se você quiser deixar o café identificado para alguém. Eu achei muito interessante porque eu acho que um gesto de carinho sempre é muito bom e nunca é demais. Então é um café com amor, com carinho.